Olá a todos do canal do Aprendizado do Roceiro. Deus abençoe a vida de cada um de vocês, onde vocês estiverem. Hoje estou aqui para compartilhar com você a serenata do sapo. Acabou de chover desde manhã, agora à noite. Olha a festa aí, gente. Só quem tá aqui na roça para curtir isso aqui, né, gente? Já dá o joinha para fortalecer o canal. Não esqueça de se inscrever. Deus abençoe. Amém.